pessoal, eu sou o Paulo, canal Não Fique Parado, chegando mais uma vez aqui no Campo do Britão para acompanhar um grande jogo de futebol válido pelas quartas de finais do Campeonato Aroeirense 2021 entre as equipes Independentes da cidade de Aroeiras e Palmeiras do Juá. É jogão de futebol que o canal Não Fique Parado acompanhará em instante. E daí, pessoal, convido a todos vocês, quem ainda não é inscrito no nosso canal, a se inscrever, a deixar o seu like, a dar aquela força. É o canal Não Fique Parado, mais uma vez aqui, para acompanhar os melhores momentos desse grande jogo de futebol, válido pelas quartas de finais. A partir daqui, só uma dessas duas equipes permanecerá em busca do título, em busca do topo. Valeu, pessoal, vamos embora. De ida, onde a equipe do Independente está em casa para fazer o primeiro jogo. Esse é o juiz, equipe de árbitro com os bandeirinhas. É isso aí, pessoal. Time do Palmeiras, canal Não Fique Parado, deseja boa sorte aí para todos vocês. Duas grandes equipes aí da cidade de Aroeira, do campeonato aroeirense, disputando uma vaga na semifinal. A partir de hoje começa a se decidir uma das vagas para as semifinais. É isso aí, pessoal, boa sorte aí para a equipe do Independente, que faça um bom jogo. Boa sorte aí para a equipe do Palmeiras do Juá, que faça um grande jogo aqui hoje, no dia 4 de dezembro de 2021. A arquibancada está cheia e o canal Não Fique Parado está por aqui para acompanhar os melhores momentos. Vamos embora, pessoal, para o jogo. É isso aí, pessoal, se inicia a grande decisão. É decisão válido pelas quartas de finais. A partir de hoje, só uma dessas equipes permanecerá em busca do título, em busca do tão sonhado título. E o canal Não Fique Parado hoje está aqui na arquibancada, no meio da galera, acompanhando aquele jogão de futebol. É a equipe do Independente que domina a bola. Bola com o Leigo. Bola com o Charles, dominou, vai pegar. É arremesso lateral para a equipe do Palmeiras, Palmeiras do Juá. É daí, pessoal. Canal Não Fique Parado, chegando por aqui. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, dá uma olhadinha lá, se inscreva, deixa o seu like, dá aquela força. Vai descendo a equipe do Independente. É sim, camisa 10 que vai construindo ali. Bola com o Jean. Vai tentando descer, queria falta, juiz deu falta. Foi Leandro, camisa número 5 ali que fez a falta. É falta para a equipe do Independente, é assim na bola. 10, vai construindo o jogo. Tentou, a bola subiu por cima. Ficou diretamente nas mãos de Denilson. Vai descendo a equipe do Palmeiras, vai construindo ali pelo meio. Vai buscando chegar pelo ataque pela primeira vez, chuta forte! Se desvia ali, era uma jogada perigosa na área para a equipe do Independente. Autorizada, a bola vem por baixo, chegou o zagueirão, tirou, vai ficar com o Leigo! Para fora, chegava ali o Independente tentando chegar pela primeira vez no ataque, mas sem sucesso. É isso aí, pessoal, canal Não Fique Parado aqui no meio da arquibancada, pegando os melhores momentos desse grande jogo, jogo válido pelo campeonato aroeirense nessa tardinha de sábado entre Independente e Palmeiras do Juá. Vem bola na área para a equipe do Independente. É sim ali, tentou por cima, subiu o zagueirão pela equipe do Palmeiras, ficou com o Leigo. E queria falta, o juiz deu falta. Falta para a equipe do Independente, jogada ali perigosa. Subiu o pé muito o jogador do Palmeiras, atingiu a cabeça do jogador do Independente e o juiz parou. Ficou para Elcinho, que pega forte, dominou, vai chutar, tentava colocar para fora. Chegava Elcinho ali na cabeça da área, chutou, mas foi diretamente para fora. É, o jogo tá começando a ficar legal com alguns lances das duas equipes. É daí, pessoal, grande jogo. É decisão valendo uma vaga na semifinal do campeonato aroeirense. É, Leigo, Guguinha,
Tentou, ficou com o Ligo. Vai buscar o Jean. Volta novamente com o Ligo. É Sinho. Que vai chegar, limpou. Passou o pé por cima. Ficou com o Jean. É lateral esquerdo, vai buscar. Vai buscar Vando. Ficou no meio, queria falta. É falta para a equipe do Palmeiras. Falta ali no ciclo do central. Léo. Que jogada bonita da equipe do Palmeiras. Vai descendo, limpou. Buscou. Ficou novamente com a equipe do Palmeiras. É camisa 10, é Bruno. Que tenta buscar o centroavante. É o Arthur. Dominou. A bola fica ali na cabeça da área. Volta novamente, começa a construir de trás. A bola fica com o Léo. Tenta levar, vai sobrar. Ficou limpa ali para o Alan. É Alan, zagueirão para a equipe do Independente. Domina, já deixa com o Essinho. Busca ali Ligo. Busca novamente o Essinho por dentro. Vai pegar, foi muito. Bola diretamente para lateral, é só lateral para a equipe do Palmeiras. É o Dudu, Dudu na bola. Bola fica com o Léo. Bola com o Léo para a equipe do Palmeiras, que tenta buscar virar o jogo. Que bola jogada. É do Palmeiras! É João. Fica novamente para a equipe do Palmeiras. Léo, busca, chegou o Alan, tirou com tudo. Alan, zagueirão, chegou limpando. É mais um lateral, é lateral para a equipe do Palmeiras. É o Palmeiras que vai descendo. É Dudu, camisa número 12 para a equipe do Palmeiras. Quem vai subir? Ribos. Buscava Charlo, que defesa! Defesa do Denilson. Vamos lá, é escanteio para a equipe do Independente. Vem bola na área. Bola com Essinho. Vem bola na área, sim, autorizada. A bola viajou por cima. Vai subir Alan. Ficou com o goleirão. É o goleirão Danilson. É Denilson que sobe, segura a bola. A bola fica limpa e já sai jogando rápido. Já busca ali o centroavante. É Guguinha. Guguinha que tenta subir. Guguinha é meia. Vai ficar, vai levar e tem falta. Falta ali na cabeça da área. É falta perigosa para a equipe do Palmeiras. É lance lá e cá. É lance numa área, é lance na outra. E o jogo fica legal para você assistir. Tem bola na área. É bola na área ou direto. É cobrança de falta para a equipe do Palmeiras. É cobrança de falta para a equipe do Palmeiras. Vamos acompanhar. O juiz já conta ali os passos. O juiz já contou a barreira. Já está tudo certinho. É Léo na bola. Léo e Joãozinho. Autorizado. É Léo na bola. A bola vem por cima. Ficou na barreira. Volta novamente para Léo. Pegou o rebote, mas pegou mal na bola. A bola foi para fora. É, a bola fica ali trabalhada no meio. Vai ficar, a bola ficou com o Jean. Tentou buscar. Fica novamente para a equipe do Independente. É Ligo. Tentou cruzar. Chegou o zagueirão tirando. A bola fica com o time do Palmeiras que tenta descer. É o camisa 7, é 7. É Merim. E já tem falta. Falta para a equipe do Palmeiras. Vem, bola para o time do Palmeiras. Que busca ali o centroavante. Que chutou. E passou perto. Renato ali só acompanhava. Deixou a bola passar.
Foi o Arthur. Arthur pegou bonita a bola passou perigosa. Oi. Chutou! Fora! Era Merinha ali que tentava chutar, ficou de cara com o gol fora da área, é verdade. Mas a bola foi pra fora. E agora vai descendo novamente a equipe do Palmeiras. E perdeu! Perdeu a bola ali no meio, ficou com quem sem jogar o time do Independente. Já buscava Leigo. Leigo, camisa 5. Pessoal, espera esse momento. É, falta, falta para a equipe do Independente. Passa a ver? Tem? Passa a ver aí. E vai tentando construir novamente a equipe do Palmeiras. É camisa 10 que já tocou errado. A bola ficou com o Dudinha. Buscava Vecinho ali no meio. Ficou com quem jogar, tentou lançar. Bota pra outra equipe, bota mais. Lançou. Buscava ali o Charles. E já sai jogando rápido novamente com o Vecinho. Jean. Corre, muda na cor. E fica sozinho ali no meio, Alan só cabeceia, Guguinha, Jean. Descendo novamente com o Guguinha. Tira a camisa do Rocco, pô! Buscava Vecinho ali no meio. Tentou, chutou, passa o pé. E vai descendo Vecinho. Busca ali Ligo. Pisou na bola. É o Ligo. Ligo ali que tentou, a bola passou. É só arremesso lateral para a equipe do Palmeiras. É 0-0 aqui no Britão. Primeiro tempo de jogo. Amanhã só tem um jogo. Esse é uma história que ia ter quatro jogos. Só vai ter um jogo. E os torcedores aqui ficam agitados. O jogo acabou, galera. Vai descendo a equipe do Independente. Tem jogo lá e cá. Buscava pelo meio. Já desce novamente a equipe do Palmeiras. Aí o craque. Palmeiras que vai descendo com o Flávio. Merim. Busca novamente o Flávio. Flávio Merim. Tentou, vai botar na frente, vai pegar. Chega o zagueirão saltando cobertura. E é só tiro de meta para o goleirão Renato. É isso aí, pessoal. 0-0 aqui na arquibancada do Britão. Grande jogo de futebol acompanhando. Jogo válido pelas quartas de finais, entre Independente. E terminou primeiro tempo, 0, Palmeiras do Juá, 0. É isso aí, pessoal. Início de segundo tempo, já vem bola na área para a equipe do Palmeiras. Autorizado, viajou, ficou o Renato, tirou. Volta novamente para a equipe do Palmeiras, que tentou por cima. Aê, moleque! Já vai brigando, novamente a equipe do Palmeiras vai para cima. E o jogo fica bom, é segundo tempo aqui no Britão. Palmeiras do Juá, Independente, Independente e Palmeiras. Jogo válido pelas quartas de finais do Aroeirense 2021. É isso aí, pessoal. E o canal Não Fica Parado está por aqui, acompanhando os melhores momentos desse grande jogo de futebol. Campeonato Aroeirense 2021. Quem vai ficar com a vaga para a semifinal?
A partir desse confronto, ficarão apenas 4 times. Vai subindo a equipe do Independente. Dominou no peito, chutou, tinha jogada bonita, mas já tinha falta, E já vai descendo para o ataque a equipe do Independente. Bola com o Leigo. Buscava, abriu para o lateral, é Oséias. Oséias número 2. Que já levanta, tentou, fez a finta, vai levantar. Tem a chance de levar, botou mais na frente, ficou sem a bola, é escanteio. Escanteio para a equipe do Independente, vem mais uma bola na área e o jogo fica bom. É o canal Não Fique Parado, hoje no meio da galera, assistindo aquele grande jogo de futebol. E aproveitando, fazendo aquelas imagens, imagens simples, de um pouco distante, mas é isso daí, pessoal. E mesmo assim, mesmo diante das nossas dificuldades, pedimos aquele apoio de vocês que estão nos assistindo. A turma aí de fora, a turma aí de outra região, de outros estados, do nosso Brasil, que estão assistindo os nossos vídeos. Aproveita, pessoal. Dá uma força pro canal, se inscreva no canal, deixa o seu like. Os aruerenses que estão em outra região, sul, sudeste, centro-oeste, em qualquer estado que você esteja, em qualquer região, está assistindo nossos vídeos, pessoal. Se inscreva no nosso canal, deixa o seu like, dá aquela força. Não vai custar nada para você, eu garanto. Mas vai ajudar bastante o nosso canal a crescer cada vez mais, a desenvolver cada vez mais. Acompanhamos o futebol, porque o futebol faz bem demais para a saúde, pessoal. Sempre falando dessa forma, por esse lado, vai descendo a equipe do Independente. Já vem novamente o Independente. Quem joga aquele futebol, pessoal, com certeza tem o corpo físico mais fortalecido, mais resistente. Independente busca ali assim na área, tem falta. Falta perigosa ali para a equipe do Independente. Vem cartão amarelo para a equipe do jogador do Palmeiras. Vem mais uma bola aí para a equipe do Independente. É cobrança de falta, é sim na bola. Juiz autoriza, a bola viaja por cima, ficou diretamente nas mãos do goleiro. É Denilson, goleirão. Pega a bola ali, só falta, é falta. Em cima do goleirão do time do Palmeiras. É falta, falta, falta perigosa. É falta ali na cabeça da área. É mesmo em frente ao poste, pessoal. Pessoal, mais uma falta, falta para a equipe do Palmeiras. Palmeiras do Juá. Autorizado. Vem bola por cima, chutou. Gola! Vai descendo para a equipe do Independente. Busca Leigo, tocou errado.
Muito e falta. Falta, falta para a equipe do Independente. Vai descendo a equipe do Independente. É bola com o Guguinho, enfeitou. Busca o Vecinho. Chutou! Que bolão perigoso! A bola foi diretamente na trave! Tocando a bola ali no meio, é bola com o Leigo, que faz aquela finta bonita, abriu para chutar, chutou, pegou na barreira. Já volta com o time do Palmeiras, que tira. Está um pouco mexendo, tem falta. Falta para a equipe do Palmeiras. Jogador ali sofre a falta lá, perto da linha, linha de lateral. Vem cartão amarelo. Quando... Enfeitou ali na cabeça da área, vai levando, enfeitando, vai, passou pro queria pênalti, o juiz mandou seguir. Vai descendo, tentou e entrou. A bola entrou facinho ali, dentro do gol. Dois a um para a equipe do Independente. A bola foi desviada ali, ficou sem defesa. Ficou indefensável para o goleiro Denilson, que não pôde fazer nada. 2 a 1. Vai buscando o centroavante, subindo de cabeça o Alan. Tirou, é só lateral, lateral para a equipe do Palmeiras, que vai para cima, vai buscando o gol de empate, e jogo bom aqui no Britão. É 2 a 1. Vai descendo o Palmeiras, a equipe do Palmeiras, que vai tudo para frente. Tem falta, é falta perigosa para a equipe do Palmeiras. Falta ali na cabeça da área, vem embora para cima. Autorizado, cobrança de falta com o Bruno, chutou direto! E essa passou perigosa! Quase sairia ali o segundo gol da equipe do Palmeiras, que bola perigosa! É cobrança de escanteio! Cobrança de escanteio para a equipe do Palmeiras! É 2 a 1, Independente do Palmeiras, vai para cima buscando o resultado. Vem, subiu, subiu ali o Renato. Já ficou com a equipe da Independente. É contra-ataque, é 3 contra 3. Vai levando, 4 contra 3, ficou. Vai ficando, é a bola com o Caça-Rato. Tubou. Vai fazer, enfim. Contra-ataque, perigoso. Faz 3 a 1, pessoal. É isso aí, pessoal. Quase saí, é gol do Palmeiras. A bola passou, ficou no contra-ataque. Pegou a defesa desarrumada e foi gol. Gol para o time do Independente, que acabou o jogo. 3, Independente, 1, Palmeiras. É isso aí, pessoal, agradecemos a todos vocês que ficaram conosco até esse momento. Valeu pela força. Você que está nos assistindo aí, aproveite, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e vamos embora, pessoal. É o canal Não Fique Parado, hoje aqui no Britão, acompanhando esse grande jogo de futebol. 3, Independente, 1, Palmeiras.
Palmeiras, jogo de volta lá no campo do Juá. É isso aí, pessoal. Agradecemos a todos vocês. Vamos embora. 3-1 foi. 3-1. Vai estar lá na rua, vai embora.